Olá para todos os meus alunos e alunas. Eu tenho certeza que uma dúvida que vocês têm é como iniciar o processo criativo. E talvez você me pergunte, professor, como eu posso iniciar essa criação? E eu digo a vocês, observem. O processo criativo, ele inicia quando você começa a observar todos os corpos. E a você, meu aluno, dentro desse pensamento eu quero trazer o conhecimento da dança moderna, que ela em si traz para o aluno ou aluna de dança a concepção de corpo, de uma forma realmente forte, marcante, entre passos ritualísticos que vão conduzir com bastante cadência as execuções. Talvez o processo criativo ele venha da música, dos pássaros, olha esse som, talvez venha da poesia, da dança, da arte, de você, de vários corpos e de tantos objetos e tantas experiências e conexões que podemos realizar através do corpo. Eu convido a vocês para nós começarmos a nossa aula hoje fazendo diretamente uma relação entre a prática e a teórica. Vamos desmistificar essa questão de que elas são separadamente. Toda prática, ela tem uma teoria. Toda teoria, ela necessita de uma prática. Que ambas estão juntas e que toda ação é uma prática de estudo. E assim, vamos estar começando olhando para as nossas mãos. Eu quero que você olhe para as suas mãos. Observem as suas mãos. Articule as suas mãos, busquem as suas articulações, onde existem articulações nesse corpo. Olhe o seu pé, balança o pezinho, balança, balança o outro, balança o corpo. Façam vários movimentos e explorem esse universo que tem o seu corpo. Diante desse processo criativo,
eu quero apresentar para vocês essa ferramenta. Vocês sabem qual é a sua função? Como ela desperta, enquanto corpo, um movimento? Vamos pensar nesse movimento. Ao olhar essa ferramenta, vocês lembram de algo? Claro, um parafuso que precisa ser apertado ou simplesmente folgado. Eu quero que vocês, nessa prática de movimentação que vamos realizar, imaginem esse corpo produzindo essa ação do parafuso. Vários giros, vários toques diferentes. Como nós podemos fazer esse movimento circular realizado do parafuso? Vamos lá? Vamos estar percebendo que o nosso corpo, ele produz movimentos a partir desse processo de exploração. Conheça o seu corpo, permita-se construir vários gestos, expressões e formas. Analise tudo, seja observador,
Busquem a criatividade de uma forma realmente criativa. Não podemos deixar de falar sobre a questão dos clichês, que muitas vezes você está ali em um processo de criação coreográfica e acaba trazendo para esse corpo movimentos que já estão, digamos que, marcados em nossas ações. Essa mente, ela já tem aquele movimento específico que, ao ouvir o som ou você se colocar para ter esse momento dançante, você já pensa em produzir aquele movimento. E isso é necessário que a gente tenha bastante cuidado para que as coreografias elas não fiquem unicamente próximas diante só apenas de uma expressão. Caro aluno e aluna, sejam criativos. Antes de qualquer coisa, para esse passo a passo, nessa sua relação de corpo, movimento e dança, é necessário que você se articule bastante e principalmente. Vai uma primeira dica. Antes de fazer qualquer atividade coreográfica, coloque esse corpo para a sua liberdade de expressar o movimento de uma forma significativa, potencializando aquilo que é mais importante dentro de você, o seu autoconhecimento. E assim você vai perceber que esse corpo, a partir do momento que ele se coloca em uma melodia ou até mesmo num som livre que está vivenciando naquele exato momento, ele vai sim perceber essa conexão direto e trazer a esse corpo. Então é muito importante que antes de qualquer ação coreográfica, que você se permita ao movimento livre. Coloque uma música, deixe esse corpo falar, se expressar a partir dessa relação direta. Você vai ver que esse sentir, ele vai ser pulsado e potencializado. E tudo vai fluir da melhor forma possível. Pratique, façam essa atividade que vocês vão amar. E assim nós terminamos mais uma aula de dança. É com muito carinho que eu estou me despedindo de vocês e digo que na próxima aula nós já temos um encontro marcado. Até mais!